Olá, malta! Olá, malta. E sejam bem-vindos a um novo episódio Do Sims 2 Ultimate. Collection. Tudo. Lá? bem-vindos de volta ao nosso grande gameplay aqui nos WF Games. Já tinhas levantado? Não, estás ali, estás mais escondida. Ok, então o que é que se passou no último episódio, basicamente? Finalmente eu consegui arranjar um emprego. Como vocês podem ver aqui nos meus stats, sou um monitor de parque infantil, basicamente. E hoje, segunda-feira, hoje não, vamos, até já podemos pôr o tempo a passar. Amanhã, Amanhã, segunda-feira. terça-feira. Terça-feira, eu vou trabalhar. É o meu primeiro dia de trabalho. E a Francisca também. Ela só tem folga agora, depois da manhã. Portanto, hoje vamos ver a primeira folga sozinha da Francisca em casa. Depois da manhã. Eu estou a dizer hoje. Hoje neste vídeo. Ah, sim. Ok. E pronto, basicamente foi isso. Também fizemos coisas que não se pode estar a comentar aqui, não é? E tal. E hoje, no episódio 2, temos como projeto começar a tentar ter um bebé. Porque nos apercebemos que faltam apenas 21 dias para sermos velhos. Vejam lá, como nós éramos um jovem casal há uma semana atrás e entretanto já somos velhos. Ou seja, daqui a 3 semanas, basicamente, somos uns velhos. É um mês. Um mês é uma vida. Nos Sims. Ok. Dá-me um ratinho que hoje sou eu que controlo. Pois. Aí o meu carro está quase a chiar. Aconselho-te a acordares então. Tenho que ir fazer xixi. Dá lá, Francisca. E tu, como é que estás? Estás dormindo ainda? O teu carro a que horas é que vem? Só deve vir às 7 o teu carro. O meu vem A que horas é que eu trabalho? Ora, verifica, se Às faz 8. favor. É, então vem às 7, vem sempre uma hora antes. A gente Sim. trabalha sempre longe para caramba de casa. Pô, eu não me levanto. Põe nos teus needs, é melhor. Por que é que eu estou-me a levantar tão cedo? Eu tô uma mola. Já devo ter a energia completa. Não me perguntem porque é que nós estamos vestidos assim. Porque a noite passada foi divertida, não é, amor? Acho que sim. Estávamos a precisar de combinar energy e fun, e o que é melhor do que um woo! Ok. Muito cuecas, não é? Olha, o teu carro vai E o chegar teu está a aqui. chegar agora. Não está. Lá vem o Jeep. Descobrimos também no último episódio que a Francisca agora vai num Jeep. As forças de elite. Estou sempre a pensar em ti. É, eu sei. Vais ter saudades minhas? Acho que sim. Isso. Sim, preciso ir ao quarto de banho. Depois vais. Qual será a tua roupa de trabalho? Não sei, estou curioso, vamos ver. Finalmente também conseguimos reequilibrar os meus needs, que estavam mesmo mal. E a partir do momento em que fiquei mais equilibrado, também consegui ter finalmente vontade para procurar um trabalho. Ai, tu. Oh shit, temos uma inundação em casa. Oh, agora deixa lá, não podes limpar. Agora que vamos trabalhar. Tens que ir trabalhar. Mas vai passar rápido. What? De calções? What the fuck? Que raio de roupa é esta, meu? Não dá tempo de limpar. Não, não dá, não dá. Não dá. Não dá, vamos embora. Sério, que raio de roupa é esta, meu? Onde é que está o teu carro? Ih, cochaço! Estás sempre a pensar em mim? Eu acho que aquele buraco vai ficar lá fora para sempre. Olha, vai Pois, estar temos cedo. água sempre a sair. Ih, E a caramba. gente vai chegar a casa e vai estar a água na sala de jantar. Ih, vai estar mesmo. Olha, olha.
Não vais fazer um buraco no quintal, pá, não? Ok, mais decisões para a Francisca. Isto é sempre bom. As forças de elite têm o Punch and Pie, um piquenique anual num parque local, Amor, isto é exatamente a fora mesma de uma situação que há comercial. bocado. Que da outra vez, não te lembras? Was west to bring chips and dip the prosla, but forgot to show the name band. Amor, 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 amor. Tu escolheste dançar da outra vez e correu-te mal, foste demovida. Portanto, eu acho que podes fazer uma missão de cobertura. É isso, né? Ok. A Francisca supervisiona a cena, reparando que há vários pontos de engasgamento e possíveis fraquezas na linha de defesa inimiga. Mas nada parece bom. Francisca pode muito bem ter mordido mo mais do que pode mascar. Isto é uma expressão inglesa. Bem, basicamente isto quer dizer que. Como é que é de explicar isto em português? Podes ter-te metido numa grandalhada. E tudo em nome do potluck. Com a sua mente feita, a Francisca seleciona um alvo. Um belo jarro de bolachinhas. Ora, amor, isto parece mesmo tu, linda. Com facilidade bem praticada, ela esconde-se nas sombras da parede e faz o seu caminho em direção à mesa-alvo. Assim que ela chega perto, ela tenta alcançar o jarro de cookies. Esperando que ela seria demasiado rápida para atrair alguma atenção, apenas para ver que a sua outra mão foi batida, bateu-a até às bolachinhas. Ok, olhando para cima, ela vê o sargento de treinos, os olhos do sargento de treino a olhar para ela e diz-lhe: Soldado. Eu acho que tu estás a olhar para um bocadinho de disciplina. Ele exclama assim que tira a mão dela do jarro. Francisca é multada com 100 simoleões por tentar requisição de propriedade Então, de militar. conclusão, devia de pôr ignoro. Pois. Só que eu pus ignore da outra vez e eu fui despedido. Portanto, o ignore. Mas pronto, também foi uma multa de 100, não foi muito mal. Olha, Olha, temos que vem as correr. contas, vem as contas, pimba! Vai ver bastante por causa da inundação. Ah, só faltava esta agora. Que horas é que eu chego a casa? Às 3. Eu vou chegar primeiro. E neve, inundação. Isso eu não sou eu, estou Já chegando. chegaste, tens selecionado a ti. Ok. Primeiro limpar. Vai lá. Sou porco. E depois podes tomar banho logo a seguir. E quem é que vai arranjar a coisa? Não serei eu. Vai correr mal. Não se pode ligar para um canalizador. Eu posso ver eu arranjar. Eu O vou. teu ambiente desceu imenso por causa de estás a ver de sujidade. Ah, bater palmas. A gente tem que comprar uns quadros e uns tapetes para casa para aumentar o nosso ambiente. Está sempre a encher. Eu acho que o melhor é primeiro É, claro que arranjar. é, claro que é. Ih, meu Deus. Ai, amor! O que é que eu te disse? Não, é melhor ligar para o canalizador. Amor, liga para o canalizador. Espera lá. Tu estás a ficar com o ambiente péssimo. Porquê é que bates com aquilo na parede? Não sei. Estás aí, não é um ponto de mecânica, não? Olha. Eu acho que vou conseguir. Ah, puta que pariu. Estão a ligar para casa, deve ser aquele gajo. Ai, eu.
Não parou de Não sei gravar. porque é que parou de gravar. Avisei às pessoas, se elas não... Não sei quando é que parou. Eu também não sei, reparei agora. Diz que chegamos a casa. Malta, eu não sei se isto estava a gravar ou não, porque acho que parou de gravar agora mesmo. Mas a Francisca chegou a casa e está a tentar reparar o chuveiro. Então. Ah! Ah! Boa! Consegui! Agora tenho que limpar. Entretanto vou chegar eu. Yes! Olha, também estou a ganhar mais qualquer coisa. Senhora. Olha, estou chegando. Digas que ainda venho a tempo de atender o telefone. Estou tocando ainda? Oh, tal, manda embora. Manda embora, que eu não tenho para aturar. Pessoal. Quem é esta menina loira? Deve ser minha colega. Flirt? What? Ah, ganhaste um ponto de cleaning. Por limpares. Ela está grávida, aquela. Tá. Tá. Porquê trouxeste uma mulher grávida para casa? Não sei, se calhar é uma das mães. Ou futuras mães. Sim. Ok. O que é que eu preciso? Tomar um banho. Tomar já um banho. Tu, o que é que precisas? Já decidiste tomar um banho, não é? Mas também estou a pedir fazer o almoço para mim. Às 3 da tarde. Não, se fazer uma coisa mais... TV dinner? Amor, mas isso é só para mim. Não é lanche e almoço? Ah! Tem coisas diferentes aqui! Lunch meat sandwiches. Aí eu, como é que estou? Ah, coitada de mim. Eu tenho que me divertir um pouco enquanto estou a fazer o comando. Amor, vais pôr água. Ups. Ups. Não. Tenho que colher. Depois eu posso pôr água. E vou ver aqui um bocadinho de televisão. Aqui. Colheste 40, boa. Tu estás aqui fazendo o comer? Olha. Vais buscar o computador para ver? Vai ao inventory. Aqui em baixo. Aqui em cima. What the fuck? Porquê que isto foi parar o inventário? Não sei. Bom, acho que foi no chão. Olha, olha, olha. Não vou por cima da mão. Estava ali a aparecer. Isto está meio fodido. Já sei o que é que está a acontecer com o Bandicam. O quê? Só está a deixar gravar vídeos de 10 minutos porque acabou o tempo de registro aqui no teu computador. Tenho que registá-lo outra vez. Merda. Então tem que estar sempre atentos. Não, mas isto faz um barulho quando para de gravar. Então estás atento tu? Olha o que tu estás continuando a fazer. Sim, não... What the fuck? Porque tu puseste make many. Tu puseste make many. Sim. Põe os nids abertos, amor. Eu não estou vendo tanto fã na minha móvel de ouvir. Não. Sim. Estás a ganhar um ponto de quê? Não sei. Estás a ver o quê? Estás a ver o coisa de cooking? De cozinha? Ah, é aquele do 24 Kitchen. Olha aí, eu não vou comer. Tu por acaso só precisa de comer. E eu estou a precisar de tomar um banho. Então, espera. Deixa eu ver se... Já estás cheio de comer? Ah, já te vou pôr a tomar banho.
Take a shower. Pois o que é que queres fazer? Jogar computador? Talvez um bocadinho. Qual? The Sims 3. Começar um novo gameplay. E agora? Se cancelar a conversinha, não? Olha lá. A menina vai acabar de comer. Hoje vai limpar tudo. Epá. Epá, estou subindo. Estás? Estou. Mas tu também, só queres fazer bubu. Oh. Não me estragues o banheiro, outra vez. Limpar tudo. E eu, o que é que vou fazer? Vou ler uma novela. Não é uma novela. Novel é romance em português. Aqui, tu vais jogar, não é? Fogo, já está de noite. Já. Já são 7. Estamos no inverno. Depois de jogar, vais fazer o jantar. Está bem. Bem mandadinho, meu menino. Bem, então não vou jogar nada. Estás jogando? Ah, eu gosto que dá a banda sonora do primeiro Sims. Que é mesmo fixe. É, pararari-o, pararari-e-a. Amor, parece uma cana racheada. Amor, tens noção que neste momento todas as pessoas estavam a ouvir já se foram embora? É pá, é com neve cá fora e tudo. É percebo que não estás a ouvir a música. Senão entravas no mood. Oh! Está tudo sujo. Chuveiro. Amanhã, quando eu tiver de folga, fazer limpezas. E pagar contas, não? Será que estou tendo fã? Estou. Bem, é melhor ir fazendo jantar. Ok. Mas desliguei o computador primeiro. Ops. E cancela a da neve. Não. Estou pensando em mim. Nós nunca usamos essa porta. Vamos usar um dia destes. A gente está a ganhar dinheirinho agora. Este verão a gente devia investir numa piscina. O que é que achas? Acho que sim. Vou fazerem. Ainda estamos a meio do inverno. Portanto, calma. E pronto, eu vou acabar disto. E vou mexer. O que é aquilo? Unclog quer dizer que está entupida. E Unclog é desentupir. Ah, ganhei mais um Cooking Skill Point. Epá, eu qual agora sou será um a mestre. comida nova que aprendeste a fazer? Não aprendi nada. Ah, não, não, aprendi, aprendi. Mas o que é que tu vais fazer? Erro. Quer ver o que tu. Qual é a comida nova que sabes fazer? Grilled cheese sandwiches. Ok, sanduíche de queijo grelhado. Também não é grande coisa. O que é que eu estou a fazer para jantar? Spaghetti? Espaguete. Ah. E onde é que eu estou? Seu desgraçado, onde é que estou? Estou ali Estás a olhar parado. para a saneta. Olha. Amanhã não te esqueças de entupir a saneta. Mas vamos jantar, que já serviu o jantar. Depois vais lá, linda! Ah, tu és impressionante. Quando vês dinheiro. Quanto é que ganhei? Percebo. 40. 40! Está-se a juntar um bom dinheirinho para fazer no verão, obras de verão. Eu vou fazer assim, viste? No final da primavera a gente tem que fazer obras de verão. Uma piscina, um coisinho para grelhar. Não, estou a falar de cozinha.
Até tive que pôr a gravar outra vez. Estou a contar para ali. Epá, que porco, meu. Rotei. Gente. Olha bem, tem que se limpar isto. Eu estou a comer ainda. Amor, mas eu estou cheio de sono. Então limpou teu. Clean up. Fazer um xixi. E vai-se para a cama fazer um bebé. Depois-me a cozinhar cinco coisas, depois ficar ali comida no... em cima do balcão. Amor, tu não estás a clicar na cama. Relax. Don't do it. Relax. Ah, filha. Quanto tempo é que eles demoram para sair o bobé? Não sei, pode não, também não dar à primeira. Mudar o lixo. Amanhã tens muita coisa para fazer. Quem é que vai? É, podes ser tu. Também fui eu. Eu gosto como isto tudo é controlado. Try for baby. Let's try for baby. Eu não vou comentar. Eita! Estás branco? Estás super realizada. Quando se está branco. Como é que isso é? Se tu grava? Tens 13 mil pontos, amor. Vai-se poupar para o leite para o bebê, não é? Aquele leite especial. Como é que isso é? Se tu grava? Não sei, isso depois descobre-se de alguma maneira, não é? Ah, e foi o primeiro dia de hoje. Vai-se descansar agora? Para amanhã? Mas eu lembro-me que quando se fica com esta, com este cristal branco, quer dizer que está-se tipo super realizado. Cena, não sei se. Credo, que a gente ressona, amor. Olha, como eu tu ressonas assim mesmo. Amor, esta noite tu ressonaste assim. Amor, eu esta noite não ressonei, que esta noite dormi mal outra Ah, vez. É a segunda noite que durmo mal. Espero que hoje durma bem. Estou a ganhar. Estou a perder entusiasmo em música e dança. E a Francisca está de folga. Já sabemos. Oi, ai, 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 ai,
Esta menina vai ter que precisar de fazer Ah, não xixi. digas que vais bem recolher as cartas. Não. Vem para mais um jornal. Porque aquilo está entupido. Lá, menina. Block, depois use, depois mudar. Isto tudo cuecas. Eita, amor. É nós no ponto de mecânica, muito bem. Depois voa. Tem que achar o vermelho. E depois vou fazer limpeza já. Depois então como? Já fico. Ok. Ok, tomar banho. Depois de tomar banho, vou ver aqui. Vou começar pelo quarto. Make a bed. Depois vou clinar isto. Clinar isto. Também clinar. Ok, aqui na sala não é preciso fazer nada, pois não? Não. Aqui preciso mudar o lixo, não é? Não está cheio. Não está? Não. Só estou só na decor. Tá, amor. Para ver, agora caguei. Agora tenho coisas para fazer. Pronto, depois se calhar tenho que vir cá fora. Reciclar isto. Pronto, e não posso fazer mais ações. Ah, Tenho que eles ficar não aqui. vieram pôr as cartas. Eles devem ter vindo recolher as que a gente pagou da outra Mas não me vez. disse. Pode ser que tenha alguma coisa. Não dá, não tens ações Ah, possíveis, é porque não há aqui está. nada. Bring in. Depois disto tudo. Vou comer, não achas? Mas eu vou deixar ela fazer para depois. Senão também fica muita coisa assim atoalhada, não é? Ela está chateada? Estou demorando? Tá, sim, senhora. Truque? Isso é só limpeza, os dois. Graças a Deus. Vou agora para a cozinha, já. Verifica como é que estamos em termos de comida, também, já agora. E isto, não é melhor limpar isto? Amor, quando tu fores fazer os cereais já é hora do almoço. Olha as horas que são. Não é melhor limpar? Ah, está tudo branco! Neve, está a nevar bem? Como era aquele lado? Isto é tão ridículo. Isto é praia, isto é areia com neve em cima. Não se acredita nisto, não. Nós vivemos mesmo numa zona de extremos em termos de temperatura, é impressionante. Winter is coming. Eu vou limpar, hein? Estás quase a ganhar um novo ponto de cleaning. E se fosse assim, não fazia cereal? Não? Não, porque já é quase meio-dia. Ah, que fina que tua. Claro, para vir para a neve. Foste pôr botas e tudo, de propósito. Só para ir buscar o jornal. E agora chega a casa. Eu tinha ido para a literatura final. Agora cagou. E ela depois vai lá buscar. Olha. Current level 2! Diz o que estavas a dizer que as pessoas não ouviram. A Francisca já está a fazer encomenda online de comida.
Pagámos 400 e tal, não foi? E pagámos 50 simoleões de. Será que já De esquilo? encomenda. Não, amor. Deve chegar um senhor, não é? Digo eu. Entretanto, podias, sei lá, escrever a tua novela ou. Vou ver. Já não Está a escrevo. chegar, está a chegar, está a chegar. Está a Estou a chegar ouvir um tudo. carro a chegar. E todo corre. Ih, está a ficar mesmo cheio de neve. Tu, será que vais conseguir vir para casa? Amor, deixa o senhor. Tá bem, deixa. Ó senhora. Credo. Eu preciso Olha, ver aqui, olha, olha, olha. não é? Claro! Então, eu te perguntei, tens que me Clica na deixar. senhora. Ah, já estou a ver que alguém vai ter que limpar a neve quando chegar a casa. Não é? Isso está a ficar mesmo atascado. Vê se há opções a fazer na neve. Não. Não há. Não vais conseguir vir para casa, pelo menos. Porquê? Não vais conseguir entrar. Ah, não é ventos. Típico refeição, é sempre igual. Mac and cheese. Vou fazer um bocadinho de fun. Vou. Write novel não dá fun. Aumenta tipo a criatividade. Vou jogar. Ok. Também só temos dois jogos. Um dia destes, amor, quando eu chegar a casa. Hoje não, mas noutro episódio, se calhar no próximo assim. Temos que ir às compras, ao shopping. O que é que me dizes? Comprar roupa nova? Nós estamos sempre com a mesma roupa, todos os dias. Ah, tonta, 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 tonta. Tenho que primeiro comer. Pois. O teu Aí problema é que tu depois. pões decisões umas atrás das outras. Bum, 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 bum. E agora vai ficar aquilo por limpar também. Ok. Porque vais pôr play e depois o clean fica para o caralho, não é? Ai. Olha, olha, olha aquela a cheirar o ar. As coisas chegaram. Estou. De ver como é que eu estou. Pá, é um trabalho que suja muito. Sempre com problemas de higiene. Por acaso o fan não desce muito? Ao contrário do teu trabalho. Que é fixe. Calenta. Não, estás a perder entusiasmo em música e dança, amor. Já cheguei. Isso não aumenta fun. Acho eu. É só social. O que é isto? Não sei o que é isso. Experimentar? Teu. Tem que tomar banho. Tens uma mãe? Tem que tomar bem. Pronto, puseste read. Take a shower. Depois o que é que queres fazer? Para televisão? Depois fazer um xixizinho. E depois? Depois posso ver um bocadinho de televisão. Estás a fazer chat com quem? Com a Julie. Quem é a Júlia? É aquela velhota. Não sei. Tens com ela nas tuas relações? Isso é a Ivy? Isso é o gajo que está sempre a ligar, o Nawaf? Deve ser aquela loira. É, Julie Monif. Onde é que tu Aquela que tu conheces trouxeste essa para gaja? casa. Se calhar foi. Vou mandar lá merda. Amor, vê só a minha relação com o Nawaf, como é que está, se faz favor. Ele deve estar neste momento, pois. Que eu nunca lhe atendo as chamadas. E aquele cão nunca mais apareceu. Marcel. Fez logout. Eu estou gostando de fazer conversa. Sim?
E os meus needs não interessam, está sempre a olhar para o teu umbigo. Estás a ver a O que é que eu televisão? quero fazer? Jogar Marco Polo, mas isso precisamos de uma piscina. Mas já desligaste o computador? Vamos sentar aqui. Ah, os nossos skills points é de quê? Hã? Isso aqui é de quê? Não sei. Ah. Não sei. Acho um cooking skill point. Estamos a um programa de culinária. Aparentemente. Sim, porque não se pode fazer cada um com a televisão ligada. Ah, um beijinho agora. Que é isto? Pack é só. Que? Make out é. Make out. É curtir. Claro, Não, estou claro que eu é que vou para o esperta! colo. Olha! Amor? Amor, estás a dar à bunda. Credo. Amor. Amor, amor, isto é escandaloso. Isto é escandaloso para os nossos fãs. Estamos a perder a higiene. Sério. Amor, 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 Isto vamos parar agora que pode haver crianças a ver isto. Eita. Eita. Que paixão. Bem, se calhar eu vou fazer o jantar, já que eu sei cozinhar mais coisas. bem, deixa eu ver aqui O que é que se vai fazer? Acho que vou fazer aquelas tostas. grelhadas. Uhum. E eu, o que é que eu vou fazer? Olha, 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 mas cancela-me Outra isso. vez? Cancela! Ai! Não estou aqui. Está a precisar de um xixi. Estou sempre Estou a pensando nisso. assobiar outra vez. Posso tentar outra vez fazer um coelho? É? Sim. Quando se for dormir. No jogo. Credo. Estou a ouvir o coisa daqui. O autocolismo. Parece o autocolismo cá de casa. Nunca esronho. Vê o nome dele. Tiffany, que chase Chase off é persegui-lo. isto Isso é cumprimentar. sou mais Estão a tocar outra cheese. vez o telefone. Quer dizer lá, Não. Quero cozinhar. opa. Então põe servir. Oh. Oh. Pronto. Já está lá dentro. Olha, olha. Vais dar um coisa? Um desenho? Não Amor, é. eu quero adotar um cão. Não dá. Dá-lhe festas. Olha. Onde é que se dá Give festas? love, stroke. E bem jantado, se faz favor. Não quero. Não quero. Porquê é que estes cães são assim? O que é que lhe diga ela? Show.
Não, tenho que brigar por estar a destruir a coisa, o Não posso mobiliário. lá fazer isso enquanto estou com ele. Então clica, não? Filha da puta destes cães. Pode dar um braço que eles querem logo a perna. Então. Tem que se pôr na posição certa. Mas ele está a ganhar skills, o cão. Se comportar bem. Vê se dá para adotar. Onde? Give love. Não conheço outra maneira. Não dá. Stroke. Não, tens que aumentar a relação com ele, não é? Não estou a ver outra maneira. Estou a ladrar, não Tá. dá. Bem, vai-se para a cama e vai-se despedir do bichinho. Oh, tá ladrando. Estou a brincar com ele. Acho eu. Pelo barulho que eu estou a fazer. Amor, vais desligar o raio da máquina, se faz favor, que eu não aguento este apito. Ah, Vai lá desligar. nada, eu estou mexendo. Amor, vai lá, se faz favor. Fogo. Pronto, vou parar de brincar com ele. Vamos relaxar. Vamos para o relax. Credo, eu vi a porta a bater com força. Off! Claro. Claro! Tiffany do caralho. Separei. Como é que é a nossa relação com ela? 4. Sempre está melhor do que os outros cães. Pronto. Vamos tentar mais uma vez. Eu não sei quantos dias é que demora a aparecer. Põe nos needs, já agora. Ok. Oh, wait, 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 wait. Eu ouvi um barulho. Eu ouvi uma musiquinha. Parece uma música de bebé. Será que estás grávida, amor? Ouviste? Ouvi. Tum, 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 tum. Qualquer coisa assim. Foi aqui essas coisas. Não sei. Será que está no inventório? O bebê? Era de rir. Não sei. Mas sabes quando é que a gente vai descobrir? No próximo episódio! E vamos deixar isto assim em suspense. E amanhã veremos, não é? Amanhã, no próximo episódio. Próxima semana. É isso, malta. Um bom episódio hoje. Primeiro dia de trabalho no novo emprego do Filipe. Estamos a tentar um bebé. Eu ouvi um barulho, uma música. Pode ser que tenha resultado. Vamos ver. A Francisca a mostrar-se também como uma perita nas mecânicas ao tratar Arranjar o da sanita e do duche. duche, sim. E para além disso, malta, é tudo. Conhecemos um novo cão também, a Tiffany. Que nos destruiu o luxo. Exatamente. Mas é isso, malta. Vamos ver se no próximo episódio um bebé vai aparecer. E no próximo episódio nós vamos às compras para comprar roupa. Ao Estamos a shopping. precisar, ao shopping. Vamos ao Primark. É isso, malta. Espero que tenham gostado então. Não se esqueçam de acompanhar as outras campanhas que estão a decorrer no canal neste momento. Aos sábados, o Total War Attila The Last Roman com a Expedição Romana. Às terças, Empires of the War Warpath Campaign com
as Nações Pueblo e às quartas-feiras o Europa Barbarum com os Ptolomeus. E é tudo, malta. Fiquem bem, beijos, abraços e muitos palhaços. Bye bye. Até à próxima.